Meus amigos e minhas amigas, tem muita gente por aí que devia ser reconhecido em vida como santo. Não, palavra de honra, não estou brincando, não. Eu estou falando da minha ouvinte Flávia, que escreveu uma carta bonita contando sua história. O marido foi embora com outra mulher faz 2 anos. Ela tem 3 filhos. Claro que sofreu muito, mas depois compreendeu que ele estava apaixonado pela outra e não sente revolta. Tanto que ele vem sempre à sua casa, visita os filhos, sai com eles e são bons amigos. E ela pergunta: ô Silvio, será que isso está errado? Tem gente que diz que eu devo falar mal dele para os meus filhos, mas eu não tenho coragem. Olhe, Flávia, na opinião do psicólogo que trabalha comigo neste quadro, você faz muito bem. Você entendeu que o seu marido ficou apaixonado por outra mulher. Você deu liberdade a ele, que se casou outra vez. Mas você reconhece que ele tem todo o direito de ver os filhos e de ser amado por eles, apesar de tudo. Tá aí, Flávia. Se todo mundo entendesse que não adianta amarrar o marido ou a mulher do lado quando o amor acaba, não havia tanto drama. Eu sei que você sofreu, mas compreendeu, aceitou e não está prejudicando os seus filhos com a sua raiva ou com o seu desejo de vingança. É isso que eu acho mais bonito. Porque os filhos, nessas histórias todas, Flávia, são sempre as maiores vítimas. Porque geralmente a mulher que é abandonada por outra fica envenenando as crianças, falando até o que não é verdade do marido. O fato é que não deu certo, acabou o amor que existia nele por você e você entendeu. Mas os filhos de vocês dois são uma coisa à parte. Deixe que os amigos falem, que digam que você é boba, que deveria se vingar. Gente cheia de ódio está cheio por aí. E essa gente quer envenenar a alma humana. Deixe que falem, porque bondade, compreensão, amor nunca fez mal para ninguém. Pelo menos, Flávia, a sua consciência está tranquila. Claro que você está sozinha. Claro que você sente falta de um amor. Mas você não tem a alma cheia de ódio, o que faz um bem danado. Flávia, continue assim, ouviu? Não mude não. Porque gente como você, infelizmente, é coisa rara. Os seus filhos devem amar o pai se ele também gosta tanto deles e você já perdoou. Agora é esperar que o futuro talvez lhe traga aquela felicidade que você merece, aquela felicidade que está faltando para você, que é um amor. E você merece, está ouvindo? Pela sua carta, Flávia, a gente percebe que você tem muitas qualidades. Talvez, quem sabe, o seu marido um dia se arrependa. E por isto, estou lhe dando hoje com admiração a minha palavra amiga. Amigos que estão ouvindo a Rede Nacional de Rádio, alô, donas de casa, bom dia. Alô, empregadas domésticas, já sei, ontem foi feriado, mas você não teve folga. Eu também não tive. Empregadas domésticas que trabalham muito, muito, muito e que só folgam no domingo, bom dia, garotada. Garotada que está aguardando as férias, logo, logo as férias estarão aí. Mês de julho, mês das férias, mês de praia, mês de julho é um bom mês para garotada. Garotada boa do meu Brasil, bom dia. Minhas colegas de trabalho que tanto me ajudam, vocês que estão comigo no auditório, vocês que me ouvem através da Rádio Nacional, vocês que me assistem pela televisão, minhas colegas de trabalho, bom dia. Rapaziada, bom dia. Motoristas da estrada, bom dia, bom dia. Motoristas que estão na cidade, não se distraiam com a minha conversa fiada. Bom dia! Todo mundo respondeu? Verdade? Todo mundo respondeu? Então, façamos uma pequena pausa para respeitosamente agradecer a Deus ter Ele permitido o nosso café desta manhã e, por conseguinte, mais um dia de vida. Sempre em sintonia com Silvio Santos, mas este dia de papo em papo
a gente chega lá, fofocando que se chega, vamos fofocar. Qual é a diferença de fofoca quente e de fofoca fresca? Qual é a diferença? Não, a fofoca fresca, por exemplo, é uma notícia que acabou de acontecer. Por exemplo, o Francisco Coco, ele pede demissão às 8 horas da manhã na Globo, lá no Rio de Janeiro. E às 9h30 da manhã, 9, 10 horas, eu já estou contando a notícia aqui. É notícia fresca. Notícia fresca. E o que, que é quente? E a notícia quente é quando um sujeito separa da mulher, um artista separa da mulher, ou então ele é preso. Acontece uma coisa muito quente na vida dele. Aí é uma notícia aí quente. É quente. É uma bomba. E quando o Chacrinha, por exemplo, ele sai da Bandeirantes, aí é fresco ou é quente? Aí é uma notícia boa. Por que é boa? Por que é boa? Eu sei lá, eu acho uma boa notícia. Nelson, pipocando. Pipocando não é bom, não. Não é não? Porque quando o jogador tem medo de dar uma canelada, eles falam que o jogador está pipocando. Tá bom, então você gosta de desabrochar. Nelson, desabrochando. Também não é bom, não, viu, Silvio? Desabrochando é mais que o Clodovil. O Francisco Cuoco não está mais aparecendo todos os dias na boutique que ele montou em Ipanema para a mulher dele. Você mesmo falou aqui não faz muito tempo que ele estava indo de manhã no balcão, que ele estava vendendo sutiã, vendendo calcinhas, vendendo camisolas, e que as mulheres chegavam lá e diziam assim, ô Cuoco, eu quero aquela camisola azul aí. Aí o Cuoco descia lá, a camisola lá da caixa. Aí eu vou colocar aqui na sua frente para ver se fica bem, verdade isso? Foi verdade, mas sabe o que aconteceu? A mulher dele não quer mais que ele apareça lá na loja. Por quê? Porque muitas mulheres estavam indo na boutique da mulher do Francisco Coco só para ver o Francisco Coco. Mas ele não estava tomando conta da boutique da mulher dele? Estava tomando conta. E agora, se ele sair da boutique da mulher dele, vai alguém ficar de olho na boutique da mulher dele? Como é que vai ser? É, mas a mulher mandou ele dizendo que ele não deve ficar lá na boutique porque muita gente, muitas mulheres, mas vendia muito pouco. E ele tinha ido para lá justamente para ajudar a movimentar as vendas agora, nesse período de férias, que tem muitos argentinos no Rio de Janeiro. Então ele resolveu, agora como ele vai ter que trabalhar novamente na televisão, ele não está mais na boutique. Mas a boutique da mulher do Francisco Coco é onde? No bairro de Ipanema, na rua Visconde de Pirajá. Aí ele mora no Rio? Ele mora no Rio de Janeiro. E abriu uma boutique para a mulher dele para quê? Sabe quanto ele gastou na montagem? Não. 10 milhões de cruzeiros. É, mas para que ele quer que ele botou a mulher porque dele? Porque a mulher dele vendendo, gosta... Vendendo roupa? Porque não, porque a mulher dele gosta muito de moda e ela achava que não tinha muito o que fazer dentro de casa. Então resolveu trabalhar. Aí ele falou, então tá bom, eu vou montar uma boutique e você vai trabalhar na boutique. E ela agora não quer que ele vá para a boutique mais? Não, porque ele atrapalha, ele fica ali na loja, o pessoal só fica lá para vê-lo. Continue ouvindo que ele está legal. O programa Silvio Santos está sensacional. Nelson Rubens, o Cassiano Gabos. Ah, você sabe que o Valentino Guzzo continua doente, né? É, parece que ele saiu de férias. E que férias? Ah, meio... Tá doente, ele teve um espasmo, não te falei. É, você me contou que ele teve um, mas parece que ele já está um pouco mais assim recuperado. Não, mas ele estava lá no programa, né? Estava lá no programa, aí ele desmaiou e torceu a língua. É, aí, aí eu falei pro Valentino, Valentino, você não vai no médico? Não, não quero no médico, tô bem. Mas como você está bem? Mas tô bem, mas como? Vai no médico. Aí todo mundo começou a pegar no pé dele, vai no médico. Então ele foi no médico. Foi no médico e não voltou mais. Não voltou do médico? O médico mandou ele para casa, mandou ele ficar em repouso, uma porção de exames que ele está fazendo, até hoje não voltou para trabalhar porque ele está doente. Está descansando. Ele está descansando porque ele estava estafado também, pô. É estafa. Precisa ter um pouco mais de não é? Descansar mais. Aí toda noite sai para as boates. não vai não. Ele trabalha bastante. Fique sempre dentro da jogada, ouvindo atentamente seu programa, Silvio Santos. Nelson, verdade que o Agildo Ribeiro pediu demissão da Globo e falou que não quer mais trabalhar? Não, ele está no momento, ele ainda está viajando pela Europa, está no momento... Está em Portugal? É, já passou, já viajou agora para a Inglaterra. Mas que ele foi expulso de Portugal. Por quê? Verdade, porque ele contava no teatro piadas de portugueses e os portugueses não gostavam muito, não. Não, naquela época, o Planeta dos Homens já não está passando mais em Portugal. Não é? E ele esteve lá em Portugal, passeando, e ele resolveu, inclusive, fazer uma viagem, emendar a viagem até a Inglaterra, até Londres, mas a mulher dele já voltou e conversou com ele pelo telefone. Ele é casado? Casado com a Didi.
Que Didi? É a mulher dele. Mas ele não era casado com a Consuelo Leandro? Mas isso foi há muitos anos. Mas ele casou com a Didi? O Agildo Ribeiro... Mas ele não estava namorando uma tal de Rogéria? Não, a Rogéria travesti não era namorada dele. A Rogéria não era namorada dele? Não, eles trabalhavam juntos apenas. Mas como é que ela sentava no colo dele? Fazia que nem aquela loira que veio aqui na rádio quando você no seu colo. Agora eu sei de onde você descobriu essa história. Você está me confundindo com a Agildo Ribeiro. Mas a Agildo Ribeiro vai pedir demissão da Globo? Não, por quê? Silvio, ele está descontente porque a TV Globo resolveu acabar com o Planeta dos Homens, deu um programa pro Jô Soares e ele que sonhava também fazer um programa dele na televisão vai ter que trabalhar no domingo. Ele acha que não vai se dar bem trabalhando domingo à tarde. Manda ele falar comigo, se ele tá satisfeito, manda falar comigo. Pode ser que não aconteça nada, mas primeiro fala o que vai fazer. Fala, não, ele pode não tem nada demais falar, vem falar comigo, pronto. E ele seria muito bom pro Reapertura. Pois é, mas fala comigo, por que não fala comigo? Fala comigo, vai que... Né? Ele vai. Chegando agora da Inglaterra... Pode não acontecer nada, pelo menos fala. Ele chegando da Inglaterra... Eu sou camarada, eu contrato. Eu contrato, ele vê, Pantera Cor-de-Rosa, contratado. Mulher Maravilha. Mulher Maravilha foi a mais difícil contratação. A Mulher Maravilha não queria ser contratada. Todo mundo está me perguntando se a Linda Carter vem ao Brasil. Não, eu contratei a Mulher Maravilha, não sei se ela vem no Brasil, não sei se ela vem. Ó, contratei o Eric Estrada, o Chips, eu contrato. Eu falo, quer dizer, vai que dá certo, eu contrato. Entendeu? Agora, está difícil de contratar o Tom e Jerry, mas vai ser contratado. Também o Tom e Jerry vai ser? Já, vai estrear no programa Silvio Santos, é o Tom e Jerry. Também? Não, comigo é assim. Falou comigo, ó, e olha que é difícil falar com gato e rato, hein? Mas fala comigo, Nelson, fala comigo. O que eu não resolver, você resolve, Nelson. Tá bom, eu vou falar para o Agildo telefonar para você, então. Pode não resolver nada, mas pelo menos a gente sabe da vida deles, assim, a gente faz umas fofocas, Nelson. Fica sabendo, porque o cara tá querendo mudar de emissora. Dercy Gonçalves, que tal? Vamos contratar? Dercy Gonçalves. E não, depois vai aquele problema da Xênia. Não faz mal. Depois fica doente logo, pede demissão. Não faz mal. Então tá bom. Vamos contratar. Acho que deve contratar. Não contrato, pelo menos tiver os documentos, ver qual é a idade certa, ver se é casada, se é solteira. Pede referências. Tem que preencher a ficha. Manda fazer a folha corrida e ver também quantas passagens tem na polícia. A gente fica sabendo de tudo, Nelson. Agora é assim, artista, manda falar comigo. Tá bom. Aí eu levanto a ficha. Tá bom.